Estúdio agora, entrevista para você. A pandemia da Covid-19 parecia estar controlada aqui no Piauí após a vacinação, mas a doença voltou a assustar os piauienses após Teresina registrar alta no número de casos. Com isso, a gente se pergunta, né? É possível aí uma nova onda de casos da Covid-19? Será, gente? Sobre esse assunto, nós conversamos agora com o representante do Núcleo de Estudos em Saúde Pública da Universidade Federal do Piauí, o Osmar de Oliveira Cardoso, doutor que já está aqui. Bom dia, seja muito bem-vindo ao Balanço Geral Manhã para a gente falar desse assunto. Está todo mundo preocupado com a Covid novamente. É uma preocupação que, para as autoridades, né, ela nunca foi de outrora, né? Ela sempre esteve ali presente. E agora a população volta a se preocupar com essa alta de casos, muitas pessoas doentes, tem todo um panorama. Reuniões semanais, na tentativa já de controlar esses casos, não é isso? Bom dia. Bom dia. Na realidade, a gente tem uma situação bastante controlada, mas alguns casos começam a aparecer, novos casos. E aí, assim, realmente, como você disse, na tentativa de evitar que isso se alastre, então novas medidas estão sendo tomadas e isso é bastante importante no nosso estado. A gente tem um aumento de casos no Ceará, mas isso já estava vindo, já era mais ou menos previsto. Com as novas cepas, novas variações, o descuido das pessoas. E o que é mais importante é o descuido das pessoas com relação à carteira de vacinação. A gente precisa vacinar. Então, a gente tem nas últimas semanas já falado bastante sobre isso. É preciso que as pessoas se vacinem, é preciso que elas mantenham a vacina em dia. As vacinas não estão faltando, as vacinas estão nas unidades de saúde, nas cidades do interior, as unidades de saúde. Aqui em Teresina a gente tem algumas unidades especiais que estão vacinando, o shopping está vacinando, tem o local de vacinação no shopping. E também novos postos, né? Novos postos foram abertos. Então, assim, dessa vez a oportunidade está toda aberta para as pessoas se vacinarem. Então, isso é uma coisa muito importante. E qual é a grande importância disso? Realmente, em Teresina, nos últimos dias, houve 5 óbitos, né? E isso é uma coisa preocupante, mas foram 5 óbitos de pessoas que tinham outras comorbidades. Então, como sempre, a parte mais importante da vacinação é proteger o outro. Então, eu não tenho nada, sou adulto, saudável, não tenho problema. Sim, mas ao você se vacinar, você vai proteger as pessoas que estão ao seu redor. Então, todos nós temos um idoso em casa, uma pessoa que tem alguma comorbidade, sempre a gente está próximo de pessoas assim. E mesmo quando a gente sai na rua, a pessoa vai em algum local, vai numa igreja, vai no banco, vai no comércio, sempre tem pessoas idosas ou pessoas com comorbidade. Então, esses são os pontos principais de preocupação, né? Então, quando a gente se vacina, a gente protege a gente e protege as outras pessoas. Com certeza. E a coisa importante é assim, a gente tem, desde do recém-nascido até o idoso, né? O que acontece? Esses problemas da Covid agora estão pegando as crianças e os idosos, são os extremos das idades. Sim. Então, é aqui que tem um problema. Nem toda criança ainda pode vacinar ou tem toda a carteira de vacinação. E o idoso, porque está idoso e também porque não cumpriu a carteira de vacinação. Então, os idosos têm que vacinar e os adultos têm que se vacinar. As crianças, na faixa etária adequada, também têm que ter a vacinação para a gente proteger essas pessoas que têm comorbidades e que a gente tem contato no dia a dia com isso. E agora, com as festas, todo mundo vai junto e misturado, junto, aquela coisa toda. Então, é importante. E as novas recomendações são, em locais de aglomeração, use máscara, né? E em estabelecimentos de saúde, volta a ser obrigatório. É preciso usar máscara nos locais de saúde. A máscara, eu acredito que é um item que a gente não deve nunca mais perder, né? Isso, principalmente quando você está com sintomas de síndromes gripais, né? Isso veio e veio para ficar. As pessoas precisam aderir a essa prática. Ah, eu não estou me sentindo muito bem, deixa eu colocar uma máscara, porque aí protege o outro, né? A ideia da máscara, principalmente quando a gente tinha aqueles grandes pontos da Covid, era proteger a gente dos outros. Mas quando a gente tem os sintomas, agora a gente protege, a gente segura a gente para a gente proteger os outros.
Então, a gente, antes era para não pegar, agora é para a gente não passar. Não basicamente passar, isso. Exatamente. Então, isso vai dar consciência das pessoas, isso é uma coisa muito importante. Né? Então, usa máscara, eu até trouxe aqui, então eu tenho as máscaras simples. Essa aqui é uma máscara que... E tem várias máscaras, né? Tem aquelas de proteção hospitalar, tem essas mais simples, mas de qualquer forma, elas são importantes para a gente evitar que a gente propague se tiver algum vírus. E não é só a Covid, a gente tem outros viroses de inverno agora que começam. Exatamente. Então a gente protege, é uma consciência nossa de proteger. Mas o mais importante é a vacina. Realmente, tem que mais vacinar. Segura é a vacina. Tem gente que tem medo, vai, leva alguém para segurar na mão, mas vai lá e vacina. Vai vacinar, pelo amor de Deus. Tá aí. Esse é o ponto. A gente agradece demais a sua participação aqui no Balanço Geral Manhã. Essa é a mensagem que queremos passar. O BG Manhã, ele tem esse compromisso de prestar um serviço à população. Então, diariamente, a gente traz essas temáticas importantes. E por que não falar de Covid, né? De vacinação, que é importante, as pessoas precisam estar imunizadas. A gente agradece demais a sua participação aqui no Balanço Geral Amanhã. Até uma próxima. Obrigado. Só queria dizer que, já que o presente de final de ano, Natal e Ano Novo, vá se vacinar, proteja-se. Pronto, simples, o presente assim, mais bacana, né? Tá aí, gente, essa foi a nossa entrevista de hoje. Estamos falando de Covid ao longo da nossa programação inteira, com esse recado importante da imunização.